Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base dos velozes e encrencados. E eu parei de produzir barra de lama, tá? Acabei de desligar. Tá gastando muita água, a gente não tem essa água toda aí disponível, pelo menos por enquanto, né? A gente tem água disponível, mas ao nosso alcance não tem tanta assim não. É, estão finalizando essa parte aqui de cima aqui, eu tenho que desligar isso aqui, ó. Desliga aqui. Não sei porque que eles não estão construindo essa parte aqui, inclusive. Demora. Ó, o Pedro deveria estar vindo aqui agora. Mas beleza, desceu todos os gases que estavam errados aqui, né? Principalmente o cloro. Né? O restante não tem muito problema não. Eu tô trocando os blocos aqui. E eu tô vendo que acho que vai ter que ser um quarto de cada lado mesmo. Né? No caso, 10 quartos, né? Se for 10 com 4 de altura, quartão de luxo, né? Ó, 4, 4, 4, aqui 1, 2, 3, ó, vai dar não, 4, 5, 6, 7, vai ficar muito longa a subida, vai ficar muito longa, besteira. A não ser que eu coloque trajes lá em cima, né? Trajes embaixo e trajes em cima. Mas aí não vai dar. Tem que ser todos a mesma quantidade de trajes em cima e embaixo. Eu teria que copiar isso aqui de novo lá em cima. Porque... Mas de qualquer maneira eles iriam entrar por baixo quando não tivesse espaço. Então não dá pra fazer assim, não. É muito. Tem que ser pelo menos dois. Tem que ser um, dois, três, quatro, cinco. Vamos ver. São duas camas, né? Deixa eu ver aqui. Móveis. Então. É assim. Vai ter que ter a porta, pelo menos, né? E assim. Então dá pra puxar cada um mais um bloco pra frente. É, porque aí a porta ficaria aqui no meio. Ficaria assim, ó. E sobraria um espaço pra cada lado. É o melhor que eu posso fazer aqui sem fazer degraus ou essas coisas, né? O melhor que dá pra fazer aqui no momento. Vamos fazer isso aqui assim. Depois qualquer coisa a gente troca. 4 de altura. Puxa até aqui. Quebra aqui. Puxa até aqui. E puxa até aqui. Acho que aqui é o suficiente, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. 9, 10. É até aqui, então. Pelo menos por enquanto é até aqui, ó. Pelo menos por enquanto. Depois a gente, qualquer coisa, troca. Quando tiver o plástico, a gente troca. Né? Não tem como acertar esses dois lados aqui. Apesar que também eu posso colocar essas duas camas no canto. Posso colocar essas duas camas assim. E aí eu abuso da decoração aqui. Uma decoração dupla, essas coisas. Porque não tem jeito, essas duas camas tem que ficar junto, que depois elas vão virar uma cama de plástico, né? Vão virar a cama grande. A princípio assim, depois qualquer coisa a gente troca. Mas a princípio vai ser assim. Aí, beleza. Vou acelerar aqui. Por quê? Porque eu já quero tentar trocar isso aqui o mais rápido possível. Seca aqui o chão. Quero tentar trocar isso aqui o mais rápido possível, porque esses duplicantes aqui, toda hora molhando o pé, nessa dificuldade aqui, não dá certo. Não dá certo. A gente não tem o bônus da moral alta, né, aqui. Moral alta é o mínimo que seu duplicante tem que ter. Tá entrando bicho demais aqui. 5 criaturas, pode laçar o excedente. E bem que não tá laçando e trazendo pra cá. Ah, tá, é porque é ovo. Droga. Aí, pronto, copiei e colei aqui. Bota pra construir. E aí é bom deixar desse jeito assim, que aí quando, se a gente for fazer do outro lado, a gente depois pensa no que fazer. Mas por enquanto, isso aqui vai suprir nossa necessidade. Né? E como é que eu vou fazer isso aqui? Deixa eu ver. Eu vou ter que usar esse oxigênio aqui com uma bomba dupla. Então esse bloco aqui vai sair. Eu vou ter que pôr uma porta aqui para segurar essa pressão. Ou até mesmo um airlock, né? Que é muito mais seguro.
Que aí depois os duplicantes não entram. Se eu colocar esse bloco aqui. Tirar esse aqui. Porque aí se tiver que entrar duplicante, só estoura o símbolo uma vez. E já era. Airlockzinho aqui, ó. E aí eu troco aqui por duas bombas. Elas vão ficar assim, ó. É, quase isso, né? Esse aqui vem pra cá. Joga uma gotinha aqui de alguma coisa. Pode ser etanol? Tem? Tem etanol. Só uma... Não, não! Não, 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 não era etanol, não. Pingou aqui. Se pingou, foi deletado. Ou já entrou no cano. Não, foi deletado mesmo. Beleza. Tira aqui a prioridade. Vou parar de fazer esse barulho chato. E aqui é o seguinte. Tira esse cara. Coloca uma porta aqui. Isso aqui, mano. Tem que fazer isso aqui. Senão vai dar ruim. Tem que mudar essa tubulação aqui. Para que ela saia toda para um lado só. Então ela faria esse movimento aqui. E aí eu passaria o pliers nessa parte aqui. Isso? Quem mandou você entrar aí, seu Verruela? Não quero que ninguém entra. Nem sai. Só o Pedro. Pedro pode entrar e sair. Desmonta. Desmonta. Vai, Pedro. Mostra como é que faz. Não, sai de cima da bolha. Aí. Constrói tudo que tem que ser construído. Sai daí, não. Estourou o símpano. Droga, faltou um cabo ali. E aqui tem que passar o pliers nesse aqui. E nesse aqui também. É, porque eu vou puxar por aqui agora. Essa aqui vai ser a subida. Ela vai subir direto. E ela vai abastecer os trajes em linha reta. Assim, ó. Não, assim vai dar. Vai demorar demais assim. Besteira. Vai abastecer os trajes. Eu posso fazer. Poder colocar outra bomba pra encher do outro lado, né? Mas a maneira mais rápida mesmo é passando em linha reta o tubo mesmo. E aí ele voltaria aqui. Entraria aqui. Subiria aqui. Entraria aqui. Desceria aqui e entraria aqui. E morre lá em cima com uma saída de alta pressão. Se der. Morreria aqui. Pelo menos por enquanto. E a ponte, né? Pontezinha. Eu acabei de tirar a pressurização de oxigênio que eu tinha aqui na parte de baixo da base. Né, pra quem não percebeu. Acabei de tirar ela. Mas vai dar pra aguentar um tempo. Também porque aqui na saída aqui tá 3 kg já. Esse pedaço deve estar frio já aqui. Ó. É, olha lá, tá esfriando. Porque eu tô colocando placas de condução térmica de gelo aqui. Energia tudo ok. Água tudo ok. Na medida do possível. Cloro quase todo dissipado. Não tem pimenta coquinho, não tem problema, vamos buscar. Tem aqui, ó, pronto pra colheita. Só que difícil é passar aqui. Ah, não, não é não. Dá pra passar por aqui, ó. Passa aqui. Passa aqui. Pega essa areia. E entra aqui. E aqui. Faz a colheita. Sub-9. Tem mais? Aqui também, né? Atmosfera, crescimento parado. Ah, não. Eu ia falar, ué, mas pera aí. A pimenta coquinho não precisa de atmosfera. Ok, o foco é aqui, ó. Esse é o foco. O pior de tudo é que se a gente colocar os trajes lá em cima, a gente não vai poder liberar essa bomba de oxigênio aqui. Porque. Por causa das plantações. Se liberar isso aqui, vai detonar as plantações. Elas só aguentam até 10 kg de pressão. Soltar aqui, isso aqui vai. Nossa, tranquilo, vai pra, sei lá, 15, 20 kg por bloco, provavelmente. Já dava para fechar essa sala aqui e atualizar os geradores, né? Começar a economizar ainda mais. Bom, já devo ter traje suficiente. E só falta a energia. Como eu tinha um sem cama, né, no episódio passado. Tinha um sem cama ainda.
copia e cola. Essa aqui vai ser a altura. Então a gente vai fazer isso aqui, ó, pra não perder aqui a medida aqui. Aqui e aqui. Escava toda essa área aqui. Escava isso aqui também. Escava isso aqui. Essa água poluída aqui, eu não posso tirar ela daqui ainda, a não ser que eu coloque dois blocos aqui de altura. Aí eu posso tirar aquela água poluída dali de cima. Ainda tá soltando um pouco de oxigênio aqui, né? Aí aqui também, ó. Acho que eu posso deixar assim. Vai continuar pressurizando a base, que agora eu tô puxando aqui oxigênio pra 10 duplicantes aqui, ó. Eu tô puxando daqui 10 duplicantes. E aqui eu tô produzindo pra mais 8, então é 18. Então não tem jeito, a pressão vai subir também. Tá tranquilo. Vai dar certo do mesmo jeito. Bom, aqui eu já tenho o suficiente para fazer todas as entregas. Só quero adiantar isso aqui. Porque aqui eles não passam. Vamos mudar todas para somente com vaga. Né? Não posso esquecer. E vamos começar a entrega dos trajes. Traje para cada aqui. Fora os trajes que eu já tenho disponível, né? Aqui são 10. A receita aqui vai ser restaurar o traje. Ilimitado. Aqui, aqui e aqui. Mas eu preciso do caniço. Eu preciso do caniço. Mesmo assim, eu ainda não vou poder liberar a pressão de oxigênio. Porque mesmo assim, eu ainda preciso da criação de Dreco. Porque o traje vai desgastar. Eu nem sei qual é o rate que o traje desgasta com essa dificuldade. Porque eu nunca usei, né, essa configuração. Então, eu não faço a mínima ideia. Deixa eu olhar aqui, eu preciso trazer esse cabo pra cá. Então esse fio aqui tem que trocar por uma ponte. E essa entrada, aí quebra isso aqui e coloca aqui um adaptador. E aí este fio vai encaixar aqui e por enquanto vai subir até essa altura aqui. Até aqui. Então aqui sai, isso aqui sai, escava. Pode demolir essas coisas, desmontar, desmonta tudo isso aqui. Eles fizeram os blocos lá embaixo? Fizeram, aí beleza, caiu água poluída lá. Aí aqui vai um adaptador de cada lado. Adaptador aqui, outro adaptador aqui. Tem algum problema fazer assim? Pior que tem todos os problemas, né? Mas pra colocar tem que escolher um lado, de preferência o lado de fora. Tipo aqui, ó. Senão vai ficar ruim de eu prender os transformadores. Liga aqui, liga aqui. E adianta esse pedaço aqui pra mim, por favor. Desabilitar essa entrada. Colocar dois transformadores aqui, virados pra dentro. Podia pôr um bloco pra trás, que aí... vai fazer diferença. Que aí desce em linha reta, né? E aí conecta o cabo de alta potência aqui e aqui. E a saída do cabo de alumínio vem pra cá, passando por tudo. Passa por aqui. Passa por aqui. E aí engata. Quem tem que engatar aqui. É isso, eu acho. Subi 9. Dois construtores é muito ruim, né? Faz falta, faz falta. Nem era pra estar pondo essas portas, tá? Não sei nem por que eu copiei com elas. Faz sentido, essas portas não bloqueiam decoração ruim. Ixi, rapaz, vou nem tirar esse bloco daqui ainda não, hein? Enquanto for a cama aqui, tá bom. Aí depois que tiver tudo construído, aí todas essas camas aqui já era, né? Só preciso providenciar o quarto pro cidadão ali que dorme no claro. Caindo rápido as calorias. Caramba, não queria ligar a produção de barra de lama de novo. Nossa, né? Tem alguém que tá muito rápido. Acho que é o Lucas. Quer ver? Vamos dar uma olhada na velocidade do Lucas. Assim que ele acordar. Deixa eu ver aqui. Falta muita coisa. Ixi, falta muita coisa ainda. Quem é que tá estressando tanto assim? Agora dessa vez é o Leandro. Cada hora é um. Mas a galera tá ativando aí. Todo mundo tá ativando aí. Tô construindo aqui as placas de condução térmica. Aí cada vez tem mais água aqui de novo.
Mas eu vou ter que voltar a produzir barra de lama, não vai ter jeito não. Cadê o Lucas? Ele saiu igual uma bala que eu nem vi. Acho que já até acabou o bônus. Não, aqui é o Mauro. Tem duplicante que tá muito rápido. Ih, rapaz, vai encher o segundo reservatório aqui, ó. Deixa eu desconstruir esse aqui. Subir 10 e fazer mais um do lado. Rapaz, olha a demora pro Alexandre pra construir o negócio. O cara vai ficar aí até amanhã e não vai construir. Aí, pronto. Obrigado, viu, Alexandre? Muito bom. 3 quilos aqui de hidrogênio, beleza. Vamos lá, vamos começar a pensar agora na parte dos drecos. Que lado seria melhor? Aqui, né? Fazer já um bagulhozinho de dreco aqui, porque a temperatura aqui tá convidativa. A temperatura aqui tá convidativa para fazer um viveirinho de dreco. Puxar aqui dessa altura aqui, ó. Acho que dá bom. Acho que dá bom. Tem que ser isoladinho, né, o viveiro de dreco. Então... eu vou puxar com esse tamanho aqui, mas depois a gente vai ter que usar essa parte, mano. Mas colocar o viveiro de frente aqui com a saída aqui, eu acho que é uma boa ideia. Vou colocar o viveiro assim, ó. No meio tem que dar 9. Aí, ó, 9 blocos. Que na verdade vai uma porta, né? Aí o duplicante consegue pisar aqui em cima. Aqui a gente vai trocar por blocos de horta. Só delineando aqui. Aqui são blocos de horta. Não tem nem sentido o que eu tô fazendo aqui, mano. Como é que eu tô delineando se depois vai sumir tudo isso aqui? Aí abrir essa parte. Aí tem que ter 3 de altura aqui, né? Acho que vou puxar um pra dentro, por causa do airlock. Acho que vou puxar um pra dentro. Não vou gastar espaço da parte de dentro pra poder fazer o airlock. Vou mover um pra dentro, fazer assim, ó. É isso mesmo. Até aqui, aí aqui vai a porta. Aí mais um de altura. Aqui embaixo o autocoletor consegue pegar tudo pelo meio nessa altura. E vai ter o chão aqui. E o chão aqui. Essa altura aqui, né? Essa altura... acho que é aqui, ó. Aí dá 100. Menos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, tá errado. É mais um mesmo. 110. Aí dá menos 5 pra cada lado. 1, 2, 3, 4. É que é esse tamanho aqui. Eu tava olhando errado. Tava olhando com 10, né? É 9. Dá aqui, ó. 108. E aí dá menos... 8 e aí menos 4 das portas que eu coloco no canto. É esse tamanho aqui, ó. É esse tamanho aqui. 108. Cheio de ferro aqui. Muito bom. Talvez dá pra construir mais um ali pra cima. Deixa eu fazer uma medida aqui. Que a gente já pega já no embalo pra fazer 2. Dá nada. Porcaria da fumarola. Tá bem no caminho. Mas tá bom. Começou a chegar oxigênio aqui já. Já, pô. Só não ligou ainda porque tá desligado da eletricidade, né? Vamos priorizar a construção dos cabos, que aí todo mundo fica feliz. Né? Já liga na eletricidade. Já começa a encher de oxigênio. Ai, caramba. É verdade. Não, por enquanto eu vou fazer aqui mesmo. Porque eu vou mudar essa parada aqui. É verdade, pô. Tem esse meio aqui que é a subida da eletricidade. Nada a ver o que eu tô fazendo aqui, ó. Pode cancelar. Nem faz sentido. Tem a subida elétrica aqui, pô. Que essas duas partes aqui eu vou desmontar. Enquanto eu desmonto uma só, que senão eu não consigo pular pro lado de lá, né? E copiar isso aqui. Tá, copia só a estrutura. Aí. Assim. Aí aqui vai dar nessa altura aqui. Aí aqui vai dar nessa altura. Aqui vai dar nessa altura, então é aqui. Essa é a pegada. Sem porta. Estruturas e ordens de cavar. Aí, senão eu perco a medida aqui, né? Aí vai ficar zoado depois. Aí, ó. Agora sim, hein? Como é que tá a água? Ok. Fazer mais placas de condução térmica. Como é que tá a temperatura dessa água? Ok. Mais placas de condução térmica. Acabou o gelo. Bom, tem um monte de gelo na tela, né? Não é problema. Poderia começar já a usar essa água aqui, que ela já tá a 13 graus, ó. Já posso transformar ela direto em... começar a puxar ela e já transformar ela direto em água potável para entrar no sistema aqui, ó. E aí eu colocaria aqui um... refinar aqui, um dessalinizador. Não pesquisei?
Cadê o dessalinizador? Ele não tá junto com a. Ah, tá aqui. Tudo desligado aqui, beleza? Bom, essa fábrica de trajes eu já posso remover, né? E aí é que eu vou deixar o espaço aqui em cima aqui, porque esse mesmo cara aqui, ele ainda vai repor o caniço aqui dentro, né? Colocar uma saidinha aqui com o caniço. Mas eu preciso achar um local para fazer um viveiro de Dreco. Vai ser aqui, ó. Preciso de pelo menos um. Não tem jeito. Aqui dá certinho. Essa área aqui dá certinho. Se eu pegar a partir daqui, é 9, né? 9. 108, né? É aqui, ó. É isso aqui, ó. É isso aqui. Aí eu dou aquela isolada. Não, Marcelo, larga de ser burro. Tem os dois de tamanho aqui, ó. Porra, bicho. Os dois de distância aqui. Tá planejando o negócio desde sempre e ainda consegue errar o tamanho ainda. Aí, boa. Aí aqui vai ser o seguinte, vai ser assim, ó. A partir daqui, porque eu vou deixar três blocos porque eu vou ter que fazer um airlock de entrada. Então é aqui, ó. 9. 108 é aqui, ó. É isso. Se marcar, dá pra fazer dois, hein? Se marcar. Aqui dá. Aqui vai dar pra fazer dois. Certeza. Agora sim, agora eu acertei a medida. Alguém estressou. Comida caiu muito rápido. Que estranho. Quem é que tá na pecuária, hein? O que que não tá colhendo lá? Cadê? Cadê a Valentina? Agricultura, quer dizer, né? Pecuária. Agricultura. E a Persephone. Agricultura. Por que elas não estão colhendo? Por que aqui foi para. Tá 8 aqui? Seca aqui. Terminou a pesquisa? Não, ainda não. Mas é uma montanha russa essa comida. Tá faltando alguma coisa para ligar essa energia aqui. O que que é? Ah. O cabo. Aí. Vai ligar os trajes e começar a carregar. Por enquanto tá tudo desativado. Deixa eu ver se eu mudei aqui pra. Não, sempre permitido não. Por que que não vem como padrão somente com vaga, né? É só pra zoar o esquema mesmo. O tamanho é esse aqui, ó. Tem até Dreco aqui já. Aqui eu não vou nem escavar porque é absalito já. Vamos conferir. É isso aí, ó. 108. Né? Mas eu não tô contando com o bloco de. É verdade. Tem mais um. É aqui, ó. Aí, 108 é aqui. Porque tem o bloquinho ali embaixo. Vamos ver se dá para copiar. É tudo. Copia. E cola. Perfeito. Dois viveiros. Perfeito, perfeito. Aqui tem espaço suficiente para eu poder. Puxar a água dessa fumarola. Então tá tudo certo. E aqui a outra subida é por aqui. Mano, tá dando tudo. Não, não tá. Eu falei que ia pôr 3 de distância aqui, né? E eu comecei a partir daqui. E aí, como é que eu vou fazer agora? Eu vou copiar esse aqui, colar lá em cima, cancelo e depois volto pra cá, né? Copia aqui. Colo aqui. Cancelo aqui. Podia dar pra recortar, né? Se desse pra recortar, esse é show. Eu fiz com a ordem de cavar a medição, né? Mas assim logo. Que aí fica marcado já pra escavar. Fecha aqui. Ali não, porque ali é absalito. Fecha aqui, fecha aqui. Aqui. Na verdade, aqui não precisaria disso, né? Eu poderia colocar o bloco de horta direto. É, lá embaixo eu mudo. É que vai vindo as ideias na cabeça aí. Aqui. Aí o tamanho é 3 de distância, porque tem que ter a entradinha do airlock. É aqui, ó. Essa é a distância. Dá pra pôr um bloco pra baixo ainda. Assim. Aí. Aqui vai estar o bloco, né? Aqui vai estar o bloco de horta. E aqui não vai ter. Isso aqui, a divisória vai ser o bloco de horta. Porque a temperatura vai ser a mesma. 108 a partir daqui, ó. É, tá certo. É só trocar o aqui por bloco de horta. Aqui. Tá? Enquanto a gente vai fazendo essas medições, eles estão construindo tudo aqui, né?
Ok, não tem mais minério de alumínio. Transformei tudo em. Vamos mudar aqui algumas coisas aqui. Pera aí. Eu ainda tenho minério de alumínio, né? Só não escavei ainda. Mas eu acho que tá bom já de fazer alumínio. Aí que eu preciso. Em vez de eu mudar o material aqui. É que quando faz a blueprint, infelizmente não dá para escolher o material depois, né? Então não adianta nada copiar aqui e colar em outro lugar. Tem que trocar tudo isso aqui. Era mais fácil escavar mais alumínio. Muito mais fácil. Ó, tem alumínio aqui para escavar. Aqui. Tem alumínio aqui, alumínio aqui. Alumínio aqui. Aqui tem bastante também. Pronto. Ai, caramba, aqui tinha bastante ainda. Só perdi o acesso. Aí eles conseguem construir lá em cima. O que falta? Aí, ó. Deve ter liberado já a construção. Aí, beleza. Então, para motivos de construção, o primeiro aqui embaixo tem 4 de altura, né? Tirando um aqui do. Vai até aqui. Esse outro vai até aqui. Então, por motivos de construção, a gente deixa esse aqui aberto. E a gente deixa este aqui aberto. Assim. E aí, passa uma escada aqui. Escavar até lá em cima. Abre aqui. 4 de altura. Aqui é 3. Assim. É isso. Espero que ninguém fique preso. Faltou uma entrada aqui, né? Aqui, ó. Tem uma coisa errada. 3 de altura, não tá certo. Aqui, 1, 2, 3, tá certo. Terminou a pesquisa? Deixa eu fazer já aqui. Dessalinizador. De preferência 2, né? Preferência 2. Porque aqui vai vir um montante aí de 10 kg de água. Já tá ligado na energia. Esse aqui tá produzindo só de vez em quando. Posso até colocar o ferro ilimitado agora. Como vai vir 10 kg de água pra cá. Já tá ligado na energia. A saída agora. Deixa eu ligar os dois por baixo. Coloco as duas saídas em cima. Eu coloco as duas saídas em cima e eu ligo os dois embaixo. Tanto faz. E aí aqui eu vou ter que. Putz. Trocar o chão inteiro? Não, né? Vou passar por aqui. E conecta. Aqui, porque se rolar água poluída, ele entra aqui nesse filtro aqui e libera. Se não for água poluída, ele deixa passar direto. Perfeito. Só construir. Vou colocar uns blocos aqui. Vou perder acesso. Aí. Fecha, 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 fecha. E tem que tirar os cabos de automação, né? Ah, não pegou em nenhum. Então deixa aí. Quem sabe um dia isso aqui volta a ser viveiro. Eu tenho que focar muito hard aqui, ó. Nesses dois viveiros de Dreco. Porque são eles que vão garantir aí. Eu nem sei como é que vai ser esse negócio dos trajes, hein, mano. Faço a mínima ideia, pra falar a verdade, como é que vai ser esse negócio dos trajes. Qual que é o rate aí que esses trajes vão ser gastos. Acredito eu que seja pelo menos umas duas vezes mais rápido, né? Julgar pela dificuldade de alimentação e pela dificuldade de estresse, né? Que é dobrado, né? Acredito eu que seja pelo menos duas vezes mais rápido aí. Tem muita oxigênio poluído aqui, ó. Vou resolver isso colocando desodorizadores por aqui. Liga aqui. E liga aqui. Eles consomem mais oxigênio do que podem, tá? O debuff é isso, tá? Eles gastam mais oxigênio quando respiram oxigênio poluído. Aí, beleza. Agora eu posso dar um clears aqui, né? Agora só sai a água daqui, assim. Ou eu ponho uma ponte, né? Que aí se não tiver espaço, né? Se não tiver conseguindo. Processar, a gente faz assim, ó. Põe uma ponte pra lá, dá um clears aqui, ó. Assim, e põe uma ponte puxando a prioridade pro lado de lá. Assim. Um buffer seria interessante, não? É, mas aqui ficou muito perto. Teria que sair pra cima. Assim, ó. É isso. Garante aí 10 toneladas, pelo menos. Ajuda, né? Ok, 3 kg de hidrogênio, então estamos mantendo. Tem alguém morrendo de fome. No caso é o Diogo. Pode cancelar isso aqui, boa. Aí, tá terminando de construir. Agora é só dar um clears aqui, ó. Pronto. Agora eu consigo armazenar 10 toneladas de água. Pegou alguma dentro de. Não. Caramba, não consegui pular todas as entradas de automação. Sem querer.
Diogo, você não foi comer ainda, Diogo? Olha, 400 calorias. O cara pede pra morrer de fome mesmo, né? Também eu coloquei sub 10. Ó, uma fileira de trás já tá pronta aqui, ó. Tá pronta pra ação. 100% de... Eita, 35% esse aqui. Foi o tempo que ficou usando... Pera aí, ficou bastante tempo com o traje. Nossa, ele... não, vai durar bastante. Porque esse traje aqui foi o traje que eu usei com a Jana e... Ah, não, esse aqui tá 8. 34. Esse aqui deve ter sido o primeiro que eu fiz. Ainda ficou 8%. Ah, então, tranquilo. Tranquilo, tava preocupado, pô. Ó, o Lucas sufocando. Muito bom, hein, Lucas. Tá jogando fino. Cheio de enxofre aqui embaixo. Vamos lá, vamos entregar mais trajes, então. É, o próximo que enche é esse aqui, né? Entregar, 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 entregar e entregar. Mano, muito estranho. Eu só tô podendo plantar semente de rango árvore aqui. Vou cancelar aqui, já que ninguém veio desconstruir. Vou plantar de novo, porque eu tô preocupado com a minha comida. De novo, né? Faltou aquele... Aqueles pacuzinhos faltou aqui. Peraí, tá entrando gás errado aqui? Impossível? Não tem como. Essa porta é só o Pedro que passa, né? Então nem o Pedro mais passa. Pronto. Tem 1.000 quilos por bloco aqui dentro, aqui, ó. De oxigênio. Então o oxigênio não é problema. A pressão da base tá em 3 quilos, mais ou menos. 2,5 kg. Isso não permite nem que o... Que o oxigênio poluído saia. Vamos começar a fazer cobre agora. Né? Que eu tenho que manter a produção de água aqui, mano. Ah, eles não terminaram o encanamento. Termina o encanamento aí, pô. Trazer pra cá a minério de cobre também. Quanto eu tenho de minério de cobre? Sério? 4 toneladas? Vou providenciar. Vou abrir aqui com o Diogo. Tava uma bolinha aqui de oxilito aqui, ó. Doidinha pra ser utilizada. Bom, a maior parte do cloro eu consegui deletar, né? Deletar não, né? Transformei em vinha de saleira aí. A maior parte. Aí, ó. Já tô convertendo já. Salmoura pra água. Vou aumentar aqui, porque isso aqui é suporte à vida. Umas pimenta coquinha aqui quase nascendo. Deixa elas aqui mais um pouquinho. Todas quase nascendo. Deixa eu trazer esses trigo das neves pra cá. Essa galera tá com preguiça, viu? Senão não vai esfriar nunca aqui. A geladeira vai ficar pra sempre aqui parada e ninguém vai trazer as coisas. Aí encheu a geladeira. Pronto. Faltou trazer alguma coisa pra cá? Não, tá trazendo tudo. O que tem aqui dentro que já encheu? Lagafruta e conserva, feijão brucoso. Ah, tem até feijão brucoso. Tem quanto? Um feijão brucoso. O fruto tem 21 quilos de grão de trigo das neves. 64 quilos de lagafruta. Ô, louco. Vai, mano. Faz lagafruta aí. E conserva. Quanto eu tenho de açúcar? 9 toneladas. Não. Não, tem alguma coisa errada. Porque não tem... Não, pera aí. Pode parar essa produção aqui. Você é louco. 64 quilos, mano. Pode começar a fazer lagafruta em conserva aí. Que para com essa lama frita aí. Tá maluco? Tá tudo com a mesma configuração? Tá. Tá tudo com a mesma configuração. Vou fazer tudo que tiver disponível. Tá dando prioridade na barra de lama, pô, em vez de dar prioridade na comida melhor. Ó, tá passando já o oxigênio aqui pros últimos trajes. Faltou um traje aqui. Pra última fiada de traje aqui. Eu ainda consigo fazer mais algum traje? Tenho quanto de caniço? Nenhum. Não dá mais pra fazer. Acabou o caniço totalmente. Agora é só fazendo viveiro mesmo, não tem jeito. Será que estragou? Eles trouxeram todos as lagafruta pra cá? Quanto tem aqui dentro? Quantos quilos tem? 16 quilos, beleza. 14 quilos, tá, beleza. Aqui tem bastante lagafruta pra eles fazer comida aí até umas horas. Temperatura corporal. É como eu falei, depois que fizer essa parte dos trajes, provavelmente a cozinha vem pra cá, né? Muito provável que a cozinha venha pra cá. Ó, aqui embaixo deve ter um monte de enxofre pra pegar. Enxofre e sacarose. Bastante, mas sem traje tá complicado. Aí sempre aparece um pra falar, né, mas tem a máscara. Eu não uso a máscara, a máscara é muito ruim. É muito ruim a máscara, é horrível. Tem que fazer estação, tem que bombear, tem que fazer tudo que faz no traje normal. Só que pior. Né, só não usa eletricidade, mas tem que fazer tudo que faz no outro traje, só que pior. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, bom...
Com isso, já tá completo aqui, né? Vamos só finalizar aqui. Pra gente ter os quartos prontos para poder tirar essas camas daqui. E colocar uma lâmpada aqui no quarto do Zé Ruela aqui. O Zé Ruela, no caso, é o Diogo. Aqui, bota uma lâmpada para ele aí, uma luminariazinha. Agora aqui é a cama do... É o Diogo? É o Diogo. Cama do Diogo. Pronto. Tem que tomar cuidado com o roncador, né? Quem que é o roncador? É quem dorme aqui, ó, que é o Pedro. Então a gente dá essa cama aqui pro Pedro. Desmonta aqui e dá essa cama pro Pedro. Pronto. E o resto das camas, eles se viram. Aí é barata voa agora, na hora de escolher a cama. Estruturas, vamos começar a limpeza aqui central aqui. Essas camas saem tudo daqui. Demorou, mas conseguimos, hein? 160 ciclos, mas conseguimos começar a evoluir a base, né? A gente joga em prol do carnívoro até o ciclo 100, né? Não tem jeito. Até o ciclo 100, joga-se em prol do caniço. Ó, do carnívoro, morrendo de fome. E as camas desse lado aqui também. DJ Bo permanece ali. Tem dois morrendo de fome. Mas tem comida. A fruta, lagar-fruta e conserva. Lama frita, tem tudo aí. Ah, estão comendo a lagar-fruta crua, mano. Eu não tirei? Droga. Construir aqui mais dois desodorizadores, que eu já sei de onde é que tá vindo essa... Esse oxigênio poluído é dessa garrafa aqui, ó. Tá transformando toda a água poluída que tava dentro do... Em oxigênio, mas o rate é muito baixo, né? Quer dizer, o rate é muito baixo, não. O rate é muito ruim, porque essa água poluída ela poderia estar virando oxigênio e hidrogênio. E ela, engarrafada aqui do jeito que tá, ela só vira oxigênio poluído. E para nós é horrível. Vou ativar aqui a autocolheita em sub-9 aqui das pimenta coquinho. Só delas. Aí, pronto. E alguém acabou estressando de novo. Valentina. Putz, logo a Valentina, mano. Porra, Valentina, qual é o seu problema, hein, mano? Já estressou e já comeu, já. Já foi. Olha lá, fome insaciável. Tímpanos estourados. Onde é que ela estourou os tímpanos, né? Fica aí o questionamento aí. Como ela conseguiu? Será que foi aqui no centro da base? Será que já tá. Não, 3 kg, mas é, tá quase, né? Bom, as camas já foram desconstruídas. Agora cada um dorme no seu beliche lá. Tem cafezinho já de novo, liberado. Só não tem a pimenta, né? Mas alguém deve estar trazendo. E agora a prioridade é desse lado, né? Que é o viveiro do Dreco. Pra gente, enfim, liberar esses quartos aqui legais. Né? Com saída de traje, tudo direitinho. Pra eles parar de ficar se molhando e enchendo o saco porque tá ensopado. Chega disso. A parte boa de quando eles colocam a comida dentro do fogão é que não estraga, né? Não estraga dentro do fogão, fica aguardando para ser utilizado. Mas é estranho, eles estão demorando demais para cozinhar essas lagafrutas aí. É tipo como se eles estivessem dando prioridade para outra coisa, mas eles estão o tempo inteiro cozinhando. É bem estranho para falar. E aí quando eu cozinho barra de lama, dá, porque a barra de lama, mas é o tempo de preparo é o mesmo, pô. Que eu saiba. Mandei eles trazer em sub-10 pra cá. Porque eu tava com a impressão que eles estavam deixando o lagafruto estragar. Aí, ó. Tem ainda uma geladeira inteira aí ainda de comida. Lama frita ainda tem. Tem um monte de coisa. Tem pimenta coquinha agora também. 4 kg. Tem de tudo agora. 20 mil calorias. Pode voltar pra 9 aqui. Beleza. Terminamos aqui. Entre aspas, a parte dos quartos tem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Tem 13 trajes, mas um já tá muito zoado. Então a gente tem que acelerar. Ai, cacete, cadê meu Dreco? Cadê meu Dreco? Cadê meu Dreco? Eu acho que. Acredito que ele não tenha morrido. Bom, na verdade, eu espero que ele não tenha morrido, né? Essa é a realidade. Olha, já entraram aqui para iniciar a construção já. Isso aqui não precisa fazer, porque aqui é absalito, nem aqui. Não precisa gastar tempo à toa escavando absalito. Aqui também não.
Não, aqui. É, aqui eu vou fechar porque aqui tá entrando temperatura aqui, né? Ó, aqui também não precisa, nem aqui. Na verdade, aqui em cima não precisa nada, né? Porque não vai vazar a temperatura dali de cima para baixo, porque aqui é tudo absalito. Aí, boa. Já tem uns drecos ali para nós. Tem que livrar essa área. Já começar a fazer os bloquinhos de horta. Aí a comida fica nessa montanha russa, né? Enquanto eu não automatizar a trazer a comida para cá, tá arriscado, viu? Acho que eu tô perdendo muita comida porque tá estragando. Acho que a gente vai ter que dar uma focada aí na comida no próximo episódio. Ainda tem bastante água, tá tranquilo. Parei de fazer barra de lama e a água rende, né? E também porque eu tô trazendo água de outro lugar também, né? Tô trazendo água daqui. Requer esvaziamento, mas tem alguém para isso aí já. No caso, é a Valentina? Não, peraí, eu coloquei alguém. Ah, vai me dizer que mudaram. É limpar, putz, não. Ai, cara, não mudaram. É limpar. Mas não era suporte à vida, mano? Ô, sacola, viu? Ajuda nós aí, Clay. Valentina, faz essa limpeza aí. Dá até pra colocar uns pipi pra plantar no teto aqui, né? Se a gente. Pera aí, deixa eu. Pera aí. Pô. É que se eu. É, não, aqui não tem jeito. Aqui eu teria que. Não, aqui pode deixar rolar. Mas aqui em cima aqui dá até pra colocar uns pipi pra plantar aqui, hein? Mas vai dar muito trabalho. Plantar umas pimenta coquinho no teto aqui vai dar muito. Vai dar trabalho demais. Como é que tá meus pipi aqui? Já repôs tudo, né? Ó, já plantaram até uma vinha de saleira aqui, ó. E o cloro escafedeu-se, né? Todo aquele cloro lá já era. Voltou a subir a comida, o estresse voltou a baixar. É uma ótima deixa pra gente finalizar esse episódio, né? Tem que finalizar por cima. E aí no próximo episódio, viveirinhos de Dreco e cozinha. Cozinha tá embaçada, hein? Seca aqui. Finalizar esse episódio por aqui. Aí, ó. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.